Ora, viva aí pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, que esteja tudo bem. Não se esqueçam do likezinho, subscrever o canal, partilhar nas vossas redes sociais. É sempre bom para o canal, sempre dá uma ajudazita. A gente agradece, no caso eu. Vamos aqui continuar a nossa campanha aqui no Feyenoord. E vai ser Feyenoord FC Utrecht. Utrecht, ou Utrecht. Meu inglês é terrível. Meu inglês é terrível. Hello everyone. Go play. Vamos lá jogar. Estamos em terceiro, não é mau nem é bom. É assim. Estamos a 5 pontos do primeiro. Mais 3, 4. Ah, ficamos a 2. Pode ser que a coisa vá lá. Olha, dos Santos expulso. Isto é quase uma porcaria dos Santos expulso. Vai ser uma porcaria. Pois. Mas. O que é que veremos fazer, não é? Não há, não há. Não há, temos que jogar com os que há. Vamos ver se a gente consegue ganhar. Não é? O que é que vocês dizem? Ah, já conseguimos ganhar a eles ou não? Eu acho que sim. Acho que vamos conseguir ganhar. Aqui baixar o som. Está alto. Ora vamos que vamos. Ora vamos que vamos. Ah, isso, para a frente. Isso. Apanha a bola. Ai, apanhar a bola. Ui, apanhar a bola lá dentro. Anda lá, pá. Isso. Isso. Ai, Jesus. Aquele remate, pá. Vamos lá ver. Sim. Deixa-me pensar. Sim. Vamos ver. Ai, falhei a interseção, pá. Ah, minha rodela. Minha rodela. Vai ser um jogo. Vai ser um jogo muito difícil. Já estou a ver que vai ser um jogo muito difícil. Ah, super banana. Banana. Banana! Tá que não era apanhar a bola e chutar logo, pá. Mete-se ali com avarias, pá. Esta gente, pá. Isso, tá para frente, tá para frente. Pessoal, não se esqueçam do like, né? Isto não tá fácil. Isto não tá fácil. Olha, não tá fácil. Ai, ai, ai. Aqui assim. Ah, assim não pode ser. Ora, isto não pode ser. Não pode ser. Há aqui qualquer coisa que não está a correr bem. Deixa eu ver assim. Melhor assim. Não estou a entrar ali muito para o meio, pá. Ai, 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 sai daí, pá. Ah, para a frente. Isso. Isso, sacode a pressão, pá. Aquele gajo não vale um. Não vale um. Melhor nem dizer. Epá, não vale nada este gajo. Está lesionado ainda por cima. Oh, dos Santos, volta que estás perdoado, pá. Tenho hipótese, pá. Esta equipa não joga nada. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ah, falhou atrasado outra vez. Vai, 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 merda, pá. Toma, né? Cambada de bananas, pá, não é, pessoal? Cambada de bananas, não ganhamos isto. Ah, não disse. Lesionado. Estou. Faltam umas palavras. E agora ponho quem? Põe ninguém? Boa. Muito boa. Sim, senhores. Vou tirar esta. Olha a minha sorte. Olha lá, que isto não pode ser assim. Agora este médio. Estas trocas. Está ali. RB, LB. Defesa. Daqui o Tiana para aqui. Vamos a ver. Vamos a ver o que é que isto está. Vamos a ver o que é que isto está. Remata a beleza, pá. Isto tinha remate tem, pá. Isto tinha remate tem, pá.
não pisar ovos, pá. Oi. Se a gente empatar este, vai ser uma sorte que eu vos digo uma coisa. Boa! Mata a baliza do outro lado, mano. Tens um chute muito bom. Vai! Ah, sua banana, pá. Esse, passa para trás. Tem que passar para trás mesmo. Esse. Mas não, nem é que chega a bola, pá. O que é que eu vou fazer aqui, pá? Eu tenho que inventar um ponta de lança que corra. Ao menos que corra. É isso, isso. Ninguém corre nesta equipa, man! Ai, Jesus Maria de Macuda. Vá! Ah! A manda de panascas, pá. Isso, canto! Ah! Meu Deus! Canto, já foste! Sai daí, cabalo! Pá. Ostras, caras de. A paisana, man! Fosca-se! Não! Chuta o cabalo! Isso! Ah, meu Deus, que isto está-me a dar cabo dos nervos. Vai, isto, dois a falhar, man. Foz, que é isto, man. Abre as varas do caralho. Sai daí! Ai. Jesus! Sai daí com a bola, man. Olha o meu coração, pá. Olha o meu coração. Que jogo difícil, não é? Que jogo difícil. Não está nada fácil. Ai. Vai lá, um golinho agora é que era, pá. Vai lá. Ai, panasca não chuta, man. Fónix. Ninguém chuta, meu. Mais um empate frustrante. Não tem equipa nenhuma, o Feyenoord. Só tem Giovanna dos Santos. Só tem Giovanni dos Santos, pessoal. O resto esquece. É para isto. Esquece. Que equipe de porra, pá. Que é isto, pá. Para esta merda. É para isto, pá. Estou muito triste com esta equipa. Bem, pessoal, não se esqueçam de deixar aquele likezinho maroto, hein? E já sabem, se quiserem partilhar nas vossas redes sociais, a gente agradece. Tchau, bye, até à próxima. Fui.